nosso vídeo de hoje vai ser bem fácil, bem rápido e bem prático, ó. Eu vou ensinar para vocês como fazer esse porta-lenço que você pode fazer para dar de brinde ou para datas comemorativas, porque ele é muito fofinho e é muito útil você ter um porta-lencinho desse aqui, ó, dentro da bolsa, tá? Bem, para fazer essa bolsinha porta-lenço, eu cortei dois pedacinhos de tecido de 100% algodão. Aqui para o corpinho, eu cortei um quadrado de 15 por 15 e outro retângulo de 15 de largura e altura 20. E vou precisar também de dois pedacinhos de fita, ó. Aqui tem 18 centímetros de fita. A sua etiquetinha. E agora vamos para o passo seguinte. Aqui é um quadrado de 15 por 15. Aí você, ó, vinca aqui, acha o meio e vai prender as duas fitinhas. Ó, deixa eu dizer uma coisa para vocês. O bom dessa bolsinha porta-lenço é que não vai precisar de viés, tá? O viés que eu vou fazer é do próprio tecido. Ó, e deixa eu dizer uma coisa para você. Não esquece de curtir e comentar aqui embaixo o que é que você achou desse porta-lencinho, tá certo? É muito importante. Aí agora eu vou costurar aqui, ó. Prontinho, bem na bordinha. Aí agora eu vou unir aqui, ó, direito com direito. Vou pegar aqui, ó, e vou costurar. Eu vou fazer esse mesmo procedimento do outro lado. Ó, prontinho, passei as duas costurinhas. Aí aqui, ó, eu vou virar aqui assim, ó, e vou fazer aqui um falso viés, que é como se fosse um deblum. Ó, eu vou no ferro e vou dobrar assim, ó. Vou quebrar essa costura aqui no ferro, ó, pra formar esse viésinho aqui, ó. Gente, é muito, muito simples de fazer e você pode fazer para presentear, ó. Eu vou quebrar e mostro pra vocês. Prontinho, fui no ferro, quebrei aqui, ó, e aqui ficou assim, ó. Passei uma costurinha aqui de segurança, aí agora eu vou passar uma costurinha aqui na bordinha. Vou pegar. Ó, prontinho, passei as duas costurinhas aqui, ó. Aí agora eu vou fazer aqui assim, ó. Ó, aí agora eu vou pegar aqui assim, ó. Vou dar um pique aqui. E outro aqui, ó. Aí vou pegar assim, ó. Eu ponho aqui. Aqui assim, ó. Vou vincar aqui. Vou pegar a minha etiquetinha aqui, ó. Ponho aqui, ó. Vou prender logo a etiqueta, tá? Ó. Pegar aqui e vou prender. Prendi a minha etiqueta, aí aqui, ó, eu vou dobrar aqui assim, ó. Pego aqui, ó. Centralizo e vou dar outra costurinha aqui, ó. Bem na bordinha. Fiz um lado e aqui eu vou fazer o outro, ó. Eu pego aqui, ó, onde eu marquei e vou costurar. Ó, prontinho. Passei essas duas costurinhas e aqui ficou assim, ó. Aí agora vamos para o passo seguinte. Eu passei duas costurinhas aqui nas laterais. Aí agora, se você quiser, você passa aqui, ó, um zigue-zague. Eu vou fazer essa limpezinha aqui, ó. E vou passar um zigue-zague aqui nessa bordinha. Se quiser, você também passa a máquina overlock, tá? Não tem necessidade de você colocar um viés. Aí aqui, ó, eu vou separar aqui e vou fazer aqui, ó, quadradinho de um por um. Eu vou pegar aqui a minha régua. Pego aqui, ó. E vou fazer essa marcação. Nos quatro lados.
essa marcação aqui, ó. Um por um nos quatro lados. Tá certo? Ó, deu pra entender, né? Se deu pra entender, não esquece de dar o meu joinha aqui. Aí, o que é que eu vou fazer, ó? Eu vou aqui, ó. Eu vou. Ó. Você vinca aqui bem certinho. Ó. Aí, você pega aqui, ó. Vinca. Aí, aqui, ó. Você vai abrir. Joga essa parte pra cá e vai passar uma costurinha. Eu vou fazer isso aqui dos quatro lados. Aí, agora. Eu vou vincar aqui, ó. E vou pegar aqui assim, ó. E vou passar uma costurinha aqui, formando caixinha de leite dos quatro lados. Ó, eu pego aqui e vou costurar. Prontinho, costurei aqui, ó, as quatro pontinhas. Aí agora eu vou desvirar essa parte aqui, ó. Tá quase finalizado a nossa bolsinha porta-lenço. Ó, gente, como ficou maravilhinda. Aí agora você vai no ferro, ó. Vinca aqui assim, ó. Ó, pega o seu lencinho, põe aqui, ó. Olha como fica maravilinda. E aqui você dá um lacinho aqui, ó. Ah, deixa eu dizer uma coisa pra você. Aqui você dá um nozinho, ó. Aí arruma direitinho. E aqui você dá um lacinho, ó. Arruma direitinho aqui assim. Ó, arruma direitinho. Olha como fica maravilhoso para você presentear ou dar de lembrancinha. Eu adorei. Se você gostou, não esquece de dar o seu joinha e comentar aqui embaixo. Eu vou deixar aqui um big beijo e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!